Quero convidar você para abrir a sua Bíblia na primeira carta de Pedro, do apóstolo Pedro, capítulo 5, versículos 6 e 7. Essa não vai ser a leitura principal, mas é a introdutória. Eu sempre gosto de ler um versículo introdutório. Pedro escreveu isso muitos anos depois da experiência mais dramática que ele viveu na vida dele depois de Jesus. Depois de Jesus, depois do Espírito Santo, escuta isso, depois de ter visto Jesus ressuscitado, depois de ter comido na praia, de ter sido restaurado por Jesus, depois de ter sido cheio do Espírito Santo, depois de ter cumprido a primeira parte do seu ministério, Pedro sofreu uma experiência das mais desafiantes na vida dele. E muitos anos depois, ele escreveu isso. E eu acho que isso é a base de entender a força daquilo que sustenta a nossa vida. Se você é obreiro, se você é missionário, se você é pastor, o que sustenta a tua vida diante de Deus não é o teu conhecimento, não é as tuas forças, não é o teu dinheiro, não são as suas relações, é exatamente você depender de Deus. E o apóstolo Pedro, depois, de muitos anos depois, quando ele dá um conselho para os novos pastores, para os anciãos da igreja, ele escreve muitas coisas, e entre essas coisas, ele escreve isso. Vamos ler na palavra do Senhor: humilhai-vos debaixo da potente mão de Deus, para que ao seu tempo, não o nosso tempo, o seu tempo, vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Olha, o segredo para você se manter de pé diante de Deus é se humilhar. O segredo para você permanecer diante de Deus é esquecer o seu tempo e pensar no tempo dele, que é eterno. O segredo para você poder sobreviver a situações difíceis da vida não é confiar em ninguém e nada que você possa possuir. É confiar que aquele que sustenta o céu, a terra, o mar, as estrelas, todas as coisas, ele tem que cuidar de você. Meu Pai, no nome do nosso Senhor Jesus, fala a tua palavra, traz a tua verdade, revela a tua vontade, coloca a nossa vida na tua direção, no teu tempo, e faz aquelas coisas que para nós parece impossível. Tal parece, meu Deus, que as coisas impossíveis para nós é o nosso fim, mas aí é quando o Senhor começa a agir. Eu te peço que o Senhor comece a agir hoje na nossa vida, no nome de Jesus. Não seja Márcio, porque Márcio não é ninguém, seja o Senhor, usando essa boca desse pequeno servo para falar ao teu povo, no nome de Jesus. Pode ocupar o seu lugar, no nome de Jesus. Agora vamos entrar na palavra central dessa noite: o impossível. O impossível, a missão predileta de Deus. Jesus fala duas verdades poderosíssimas. Primeiro, o anjo Gabriel falou e Jesus reafirmou. O anjo falou para Maria quando ela perguntou: meu Deus, como vai ser que eu vou ter um filho de Deus que vai vir nesse mundo, caminhar nessa terra e dar vida para os homens? Como vai ser possível se eu sou virgem e nenhum homem tenho conhecido? Então aquele anjo falou: olha, o que é impossível para os homens é possível para Deus. Isso foi bonito demais. E então vem Jesus, e quando fala aquelas verdades do reino, e Pedro pergunta: Senhor, e como é possível que sejamos salvos, que os ricos sejam salvos, se eles não podem deixar a riqueza? E Jesus falou: o que é impossível para os homens é possível para Deus. E Jesus acrescentou outra verdade e falou: porque para aquele que crê, quando foi jogar fora aquele demônio do lunático, falou: porque para aquele que crê, nada é impossível. Então eu entendi duas coisas: Deus é especialista no impossível na vida dos crentes que acredita que para ele não existe impossível. Pedro fala de muitas verdades para os pastores e diz o seguinte: olha,
Quando nós aprendemos a nos humilhar diante de Deus e depender de Deus, e aí entra a verdade que eu quero comentar nessa noite, e aprendemos a jogar, a deixar, a lançar sobre ele. Pedro era um pescador, e como pescador na Galileia, ele todos os dias estava acostumado a pegar a rede e lançar ela no mar com a esperança de trazer alguma coisa para o barco. Ele sabia que o fato de lançar as coisas tem uma reação. Toda ação tem uma reação. E ele fala então para aqueles pastores, para os anciões e para os jovens: olha, lance sobre ele toda a ansiedade. E eu estava procurando a interpretação da palavra ansiedade. A palavra ansiedade significa aquela emoção que a gente não pode controlar. Aquela emoção que sai ou foge do controle da tua mão. Quer ver uma coisa? Quando você bebe muita água e está nervoso, e você está dirigindo o carro, e sabe que tem um tráfego muito, muito longo, e você tem vontade de ir no banheiro, aí você quer ir para chegar na tua casa rápido para entrar no banheiro, você começa a suar, você começa a tremer, você começa a perder o controle, começa a ficar desesperado. Você não pode controlar essa emoção, porque se chama quê? Aí você chega na tua casa, aí a tua esposa, se você é homem, ou teu marido, se você é mulher, chega na tua casa e: meu amor, meu bem, você já chegou? Com licença, dá licença, dá licença. Porque você o que quer? Chegar no banheiro. Você não pode nem sequer saudar a pessoa direito, porque você não pode controlar isso. Isso é ansiedade. As emoções que fogem do nosso controle. E Pedro experimentou, e vamos entrar na palavra que está no livro de Atos, capítulo 12, do versículo 1 ao 7. Essa é a história que vamos contar e vamos desmenuzar no nome de Jesus. O Espírito Santo vai falar a nossa vida. Pedro experimentou essa sensação onde as emoções dele fugiram do seu controle. Depois de Jesus, de entender quem era Jesus, de fato, ele foi o único discípulo que recebeu a revelação do Pai para saber quem era Jesus. Ele foi o único que teve a coragem de falar no momento que todo mundo, a multidão foi embora. Quando Jesus falou aquela mensagem da carne e do sangue, todo mundo foi embora. E então Jesus perguntou aos discípulos: vocês não querem ir não? E ele foi o único que teve a coragem de falar: Senhor, a quem vamos ir? Não aonde, a quem? Pedro era um homem de caráter. Ele teve que ser processado por Deus. Mas sabe uma coisa? Depois de Jesus, agora escuta o outro, depois do Espírito Santo, ele estava no Pentecostês quando veio aquele vento rêncio, aquele vento forte, e encheu a casa, as línguas de fogo, ele começou a falar, e ele foi o primeiro da congregação que pregou, o primeiro mensagem, citou o livro de Joel, e 3,000 pessoas se convertem, se batizam. Foi o primeiro. E depois daquele Pentecostês, o primeiro milagre da igreja, quem você acredita que estava aí? Quem estava aí? Pois Pedro. E na hora da oração, aquele homem coxo estava lá sentado: ó, dá uma limosna, por favor. Então Pedro e João estavam junto com ele. Que coisa maravilhosa, né? Pedro com João. Pedro era de um caráter forte e João era manso. Só o Espírito de Deus pode trazer união em pessoas diferentes. Tem pastores e ministros e obreiros que falam que tem um Espírito Santo, mas pode juntar com outro porque é diferente dele. Eu acho que o Espírito Santo ainda não está funcionando bem não, na sua vida não. Porque o fruto do Espírito é amor. Aí estavam os dois juntos e aquele peixe, uma esmola, e Pedro e João falam: olha, Pedro foi quem falou: olha, nós não temos prata nem ouro, mas o que temos se dá no nome de Jesus. E estendeu a mão e aquele homem saltou e começou a louvar a Deus. Olha, depois de Jesus, depois do Espírito Santo, outra coisa maravilhosa, em Atos capítulo 5 diz que as pessoas traziam os doentes e colocavam na rua um montão, e vinha, quem você acredita que estava caminhando na rua? Aí estava Pedro de novo, e Pedro caminhava e os doentes estavam tudo aí, e o reflexo da sombra daquele homem pescador, pecador, eu não sei se era pescador ou pecador, uma mistura dos dois, mas por causa do Espírito de Deus nele, fazia que aqueles doentes se levantassem e glorificassem a Deus. Olha, vai anotando por favor no seu coração: depois de Jesus,
depois do Espírito Santo, depois do avivamento, Pedro experimentou uma situação onde as emoções dele fugiram das suas mãos. Você vem para a igreja, aceita Jesus, encontra o primeiro amor, aí você recebe o Espírito Santo, fala em língua, como falou aqui o Mene, e você se enche de poder, aí você vai para a rua, começa a fazer milagre, mas depois disso vem uma prova de caráter. E aí a coisa muda. Então, quando Pedro escreve o que você leu comigo lá, humilhemos diante de Deus, sujeitemos diante, entendemos os tempos de Deus, joguemos nossas emoções, o medo, a tristeza, a preocupação, a ansiedade, a angústia, todas essas são emoções, são mostras e manifestações de ansiedade. Quando você está desesperado, quando você tem medo, você não dorme, quando você está ansioso para ganhar um prêmio, você sabe que ganhou um prêmio, você já quer que o banco abra para cobrar o prêmio, porque são emoções que ultrapassam o domínio próprio do teu espírito. E quando você está diante do impossível, as tuas emoções, por muita teologia que você tenha, por muita experiência, por muita coisa, quando você está diante do impossível, você cai, você se desmorona. Olha como começa a história do capítulo 12 de Atos. A Bíblia diz o seguinte, vamos ler a palavra do Senhor. Diz: naquele tempo, o rei Herodes mandou prender alguns da igreja para os maltratar, e ordenou que matasse a espada Tiago. A igreja já tinha tido um mártir, que foi Estevão. Não foi Tiago, foi Estevão, porque Deus não dá o que a gente pede, dá o que Ele quer. Ainda que Tiago pediu morrer, ou sentar no trono do lado do Pai, Jesus concedeu, teve que morrer, e quando você morre, você vai para o lado do Pai. Mas ele não foi o primeiro. E quando mataram a Tiago, quem você acredita que estava vendo aquilo? Quem você acredita que estava no meio daquele reboliço que agarraram todos os crentes? Você imagina, lá na Nigéria, nós temos um conhecido, se chama TB Joshua. O que coordina o ministério dele no México é um conhecido nosso. E falaram que lá, uma ocasião, estava adorando a Deus, louvando a Deus numa das suas congregações, e entrou o exército em Nigéria, e agarrou a gasolina, e jogou gasolina, e prendeu o fogo, e morreu todo mundo queimado. Agora você imagina os outros da outra congregação falaram: olha, já queimaram aqueles daquela congregação, vão vir pela tua outro domingo. Você acha que no outro domingo o pessoal vai estar lá? Todo mundo estava lá. Agora você imagina a história, diz que Herodes botou mão em alguns da igreja e queria destruir, fazer mal à igreja, maltratar os irmãos, e matou Tiago. E vendo que isso agradava aos judeus, fez ainda mais, mandou prender também a quem? Ora, ele prendeu Tiago, matou Tiago, Pedro estava com os irmãos lá orando: ó, Deus, ajuda que não mate ele não, e mataram. Por que Deus não livrou? Às vezes a gente pergunta isso para Deus: Deus, por que o Senhor não deu o livramento? Simplesmente porque era a vontade dele. E Pedro estava lá, então Herodes falou: não estou muito contente com isso não, eu quero mais. E mandou prender a Pedro também. E pegaram a Pedro e prenderam a Pedro. A bênção de Pedro era que a festa dos judeus, a festa dos pães sem levaduras, que se chama Hamasot em hebreu, pães ácimos. E durante esse tempo eles não podiam fazer nada, era o Shabat ainda. Tinha que deixar tudo para o dia seguinte. Eu falava: olha, vamos botar ele na cadeia, no dia seguinte a gente vai matar ele. Ora, escuta uma coisa, é pior, era melhor se tivesse matado Pedro naquela mesma hora. Porque a angústia e a agonia de saber que no dia seguinte ele ia morrer era mais grande ainda. Quando você sabe que vai morrer, ou você morre de repente, você nem se assusta. Mas quando o médico fala: olha, em 30 dias você vai morrer, você tem câncer. Esses 30 dias é pior que a morte, você não pode viver. Quando botam data e sentença na tua situação, é pior que qualquer tragédia. Porque então a tua ansiedade
ultrapassa qualquer pensamento que você possa ter. Eu não vou ler tudo não, só vou ir comentando. Você pode ler a sua Bíblia. Pegaram Pedro, botaram na cadeia e falaram: esse homem é perigoso. Esse é o chefe da quadrilha. Esse é um dos... Olha, ele andava com o mestre, sabe o quê? Pega ele aí, amarra ele bem, bota umas guardas, uns guarura bom, desses negão grandão, para ele não fugir. Capaz que esses irmãozinhos vêm de noite, tira ele daqui. Então, colocaram Pedro numa cadeia especial. Essa cadeia era para terrorista, para os zelotes. Os zelotes eram uma seita judia que fazia rebelião no povo. E colocaram Pedro dentro, no mais profundo, com um guarda dormindo um do lado e um do outro. Com quatro lá fora e mais lá fora ainda. Para você ter uma ideia, ele estava num lugar como um calabouço, com dois guardas de um lado e do outro. Na porta tinha outros guardas e tinha à parte uma porta grande de ferro que era que dava para a saída. Sabe como Pedro ia sair daquela situação? Nunca. Era um impossível. Agora você imagina a sensação de saber que amanhã eu vou morrer. Já não tem ninguém que possa fazer nada por mim. Amanhã eu vou morrer. Já está sentenciado. Não tem como fugir disso. Isso é o meu fim. Estou acabado. Estou arruinado. Isso acabou. O ministério não sei como é que vai ser. Agora, o mínimo que pôde fazer Pedro era orar toda noite para que Deus levantasse outro no lugar dele para seguir edificando a igreja. Mas quando você está afligido nas suas situações, você não tem cabeça para orar. O que fez Pedro foi se deprimir e dormir. Deus é especialista no impossível. A missão predileta de Deus se chama o impossível. Quando o mundo coloca um ponto final na tua vida, Deus fala: dá licença, uma vírgula e a história segue. Sabe o que significa o nome Herodes? Pergunta ao teu irmão, o que significa Herodes? O que significa Herodes? Alguns, o texto literal, ou a palavra Herodes, literalmente significa heróico, bravo. No hino brasileiro a gente tem essa palavra, né? Um povo heróico e bravo. Eu tenho até medo disso. Porque se você conhecer o transfundo do que isso significa, você vai dizer: ah, não, não sou nem um povo nem heróico nem bravo. Eu sou humilde, eu me humilho diante de Deus. Sabe que tem pastor heróico e bravo? Tem pastor que nem sequer a liderança dele se sujeita. Não se sujeita, não. Ele é herói que é bravo, ele responde mesmo: não, pastor, isso não acerta, não. Não, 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 não aceito, não. Os quatro Herodes da Bíblia eram homens muito sarcásticos e, a parte disso, eram sanguinários. Eram artistas do governo, estratégicos. E todos eles derramaram sangue. E sabe o que significa o nome Herodes? Dragão em fogo. Você se dá conta disso? O que significa Herodes? Dragão em fogo. O nome de Pedro em hebreu é Simão. E Simão, ou Simeão, significa o que escuta. E Jesus chamou ele de quê? De Kefas. Pedra, pedrita, pietra, pedra. Tem muita gente na igreja que se sente pedra. E o problema é que não escuta a voz de Deus. O dragão em fogo, em chamas, se levanta e disse: eu vou acabar com esse negócio aí chamado igreja. Eu vou pegar aquele que foi o primeiro que pregou, aquele que foi que começou o avivamento, aquele que se sente missionário, o primeiro que foi na casa, olha só, escuta isso, de um gentil, para estabelecer uma igreja numa família não judia. Para pro teu irmão, escuta Deus aí, Deus está falando contigo. O diabo quer colocar um ponto final na tua vida. Ele quer acabar com o mover do Espírito Santo na tua vida. Ele quer acabar com a missão de Deus. E a missão de Deus na tua vida é fazer de você uma chama de avivamento na cidade, no trabalho, na casa, aonde quer que você esteja. Só que acontece uma coisa só, um seguinte. Eu não sei falar muito bem essa palavra em português. O seguinte que acontece é que quando você está diante do impossível, da crise mais grande da sua vida, a sua ansiedade, os seus temores, a sua tristeza, as suas dúvidas, aquela tragédia mental que entra em você, apaga até o teu espírito. A primeira coisa que você sente é vontade de morrer, vontade de sumir, você não tem força de nada. Eu conversava com o pastor Holliston, e existem dois tipos de pessoas nessa história.
Dois tipos de pessoas. Um Herodes e um Pedro. Sabe que o Pedro sentia aquele missionário abandonado? Aquele que vai para o campo e pensa, ninguém pensou em mim. Não recebi uma cartinha, nenhuma ofertinha. Ninguém me deu a notícia que ia orar por mim. Olha, amanhã me vão matar, não veio nenhum irmãozinho me visitar, nem trazer uma gelatina, um pudim. Amanhã vão acabar comigo, nenhum deles vem aqui e fala, ó, Pedro, se preocupa, nós estamos orando para Jesus te receber lá no céu. Ninguém! Então, a coisa fica tão difícil, tão chata, tão dura, tão terrível na emoção, que você tem vontade de deitar no chão e se humilhar. Nem sequer de orar. Isso foi o que aconteceu com Pedro. Ele sentiu o ponto final na vida dele. Talvez o ponto final está no teu casamento, está nos teus filhos. Está naquele filho desviado que foi da igreja, você servindo a Deus, e ele lá no mundão. Aí você sente que é um ponto final na tua vida, falou, não vou fazer mais nada. Dois tipos de pessoas, um Pedro e um Herodes. Um Pedro, quem é o Pedro? É aquela pessoa que sente que não é ninguém. Ela pensa que não é ninguém. Ela pensa que ninguém se importa com ela. Ante o momento de crise mais grande da vida dela, como ela pensa que não é ninguém e ninguém se importa com ela, ela não tem nem força para fazer aquilo que tem que fazer para ajudar alguém, que é orar. E tem outro tipo de pessoa, que é aquelas pessoas que se sentem poderosas, que gostam dos holofotes, essa palavra é nova para mim, os holofotes, as luzes. Sabe que Herodes, os Herodes da Bíblia gostavam disso, das luzes. Ele botava aquela roupa coloridona assim, olha. E botava aquelas holofotes bem coloridas. E chamava todo o povo, vocês têm que ver, rapaz, a minha glória. O povo até gritava, esse homem não é homem não, é voz de anjo mesmo. Nós viemos para servir e não para ser servidos. Para dar a vida em favor de muitos. Não para viver no nome de outros. O outro tipo de pessoas que tem é aquela pessoa que não é ninguém, mas ela pensa que é alguém e quer que todo mundo veja o que ela faz em favor dela. Sabia que tem líderes assim? Um que é alguém e pensa que não é ninguém e não faz nada no momento de crise para ajudar outros. E outro que pensa que é alguém, não sendo ninguém, e tudo o que faz é para chamar a atenção dos outros, para servir a ele. Esse é o Pedro e o Herodes. Os dois extremos da coisa. Pergunta que está ao teu lado, você é Pedro ou Herodes? Você é essa pedrinha pequenininha que Deus quer usar, ou é esse dragão de fogo? Eu vejo umas caras assim, com os olhos de espada para cima de mim, não sei se estão dando glória a Deus, estão dizendo que morra esse homem de uma vez. E no capítulo 12 encontro umas coisas muito bonitas. E diz a Bíblia que Pedro estava na cadeia. Ou estava na prisão. Estava triste, estava dormindo, estava deprimido, estava sem ter força, nem sequer para orar. Mas a igreja estava orando por ele. Ele não sabia, ninguém falou para ele, ninguém deu a notícia, ele nem sentia nada, mas o povo de Deus, olha, a missão não se pode fazer sem oração. Quando você ora, ainda que você não sinta, ainda que você não pense, ainda que você não veja a resposta, a oração tem poder. A igreja orava e Pedro dormia. E sabe por que dormia? Porque ele pensava que era o ponto final da vida, do ministério, da missão. Tudo acabou, não tem mais nada para fazer. Tem gente que está na igreja, mas a sua missão está acabada. Tem gente que está na igreja e não faz nada, porque pensa que Deus colocou um ponto final. Que a crise que estão experimentando, que as suas maus emoções, que as traições, que o peso, que a preocupação, que a falta de dinheiro, que o problema na casa é o ponto final, que acabou a tua existência. Mas Deus hoje fala com você, não é ponto final não. Eu boto vírgula e eu falo para você, eu vou continuar a minha obra na tua vida. A missão de Deus predileta é o impossível. Pedro estava aí. Olha, tem situação na vida que você trata até de esquecer o problema, mas o problema ronca do teu lado. Pedro estava aí tratando de dormir, e de um lado estava um guarda, do outro lado estava outro guarda. Quando ele pensava, ah, já vou dormir, o outro roncava.
Aí virava para o outro lado e o outro também roncava. É essa situação que você pensa que é o teu fim, que as horas estão passando, o final está chegando e o problema está roncando no teu ouvido falando, não tem jeito não, você não sai dessa não. Alguém já se sentiu assim? Mas enquanto havia um grupo de intercessão, missioneiros da oração, aqueles que não gostam de holofote, que ninguém vê eles, está lá no cantinho, está lá orando de joelho dobrado, aí falando com Deus, já, Senhor, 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 Senhor. Estava orando. Então Pedro estava aí pensando, mas antes que chegasse o fim do dia, olha, escuta isso, antes que nascesse a luz da manhã, a luz de Deus resplandeceu, o anjo do Senhor entrou naquela cadeia, resplandeceu uma luz e tocou nas costas dele e falou, levanta-te e vista-te e siga-me, porque a tua obra ainda tem que seguir. Fala para o teu irmão, levante-se desse irmão. Não é o teu fim, não. O ponto final não coloca ninguém. Nenhum homem na terra tem um poder para colocar ponto final na tua história, na tua vida, no teu ministério. Isso só coloca Deus. Enquanto Deus quer, a história segue, o ministério segue, a família segue, o dinheiro segue, o trabalho segue, a bênção de Deus na tua vida segue. Ela continua. A luz resplandeceu. O anjo tocou. Levanta-te. E Pedro, por inércia, porque quando as suas emoções estão tão confrontadas, você já não atua nem sequer por consciência, atua por inércia, e se levantou, e se vestiu, e botou a sandália, e começou a seguir aquela luz. E passou, as cadeias caíram da mão dele, passou pela porta, pela primeira e pela segunda, e quando chegou na porta de fora, aquele portão de ferro que 16 homens tinham que usar força para abrir, abriu sozinho, porque a missão predileta de Deus é fazer o impossível na tua vida. Deus abre a porta que outros não podem abrir. Abriu. E Pedro seguiu aquele anjo, não sabia nem onde ia. E quando chegou na rua principal, olha a diferença. Herodes queria estar no estádio, na praça principal, no altar principal, que todos olhassem para ele, que dessem aplausos para ele, que reconhecessem a voz do anjo nele. E quando o anjo saiu, e Pedro ficou sozinho, abriu os olhos e falou, é verdade, Deus me tirou da cadeia? O primeiro que ele quis fazer não foi, olha aqui gente, eu saí. Não, ele quis se esconder. E a primeira coisa que ele entendeu, eu tenho que ir para a casa de oração. Eu tenho que ir onde estão meus irmãos. Eu tenho que ir onde está a igreja. Tem gente que tem nome de crente, mas tem espírito de Herodes. Não tem espírito de Pedro. Pedro quis fugir do público. E tem gente que gosta de aparecer em público. Sabe, cada vez que eu vou pregar, eu me sinto nervoso. Eu cheguei aqui agora nervoso. Falei, Jesus, o que eu vou falar? Tinha orado, eu já dava a palavra, mas eu falei, não, Deus, não posso. Olha quanta gente que eu nem conheço. Se em vez de glorificar o teu nome, eles agarram o tomate e começam a jogar em cima de mim. Não, teu nome seja louvado nisso também. Vou ter muito tomate para levar para o México. Mas Deus diz, abra a tua boca, eu vou encher. E eu sei que aqui tem gente que já tem um ponto final na sua vida. Tem um ponto final na sua história. Tem um ponto final. O diabo já fez de tudo para amarrar a sua vida, para colocar você no meio da prisão, para você não abrir a tua boca, para você pensar que é o teu fim. Já não quero missões para quê? Isso não é para mim, não. Isso de ir para lá e para cá, de falar, de pregar, de fazer, de não fazer, isso não é para mim, não. Eu sou uma pessoa que só quero ter sucesso na vida. Olha, a igreja não veio para o mundo para ter sucesso, veio para servir da vida pelos outros. Deixa ele ser pastor Herodes. Onde estão os pastores? Onde estão os obreiros? Esse pastor e obreiro Herodes, esse pensar em aparecer e que todo mundo aplauda, dê palmas para você e pensa que é a sua boca e a sua voz e a voz do anjo. Deixa de querer a glória dos homens e a glória desse mundo. Porque Herodes tinha nome de herói, de bravo, mas na verdade era um dragão do fogo.
tinha nome de vivo, mas estava morto. E aquele que estava presto para morrer, ele estava mais vivo que nunca. Pero saiu na rua, o Senhor me livrou, e saiu correndo para a igreja. Chegou na igreja, ele se deu conta que os irmãos estavam orando por ele. Não orava por ele. Deus livra ele, vão matar, tadinho do Pedro, vão matar ele. Mataram o Tiago, por que não vão matar Pedro também? Tem missionário que pensa que ninguém está orando. Eu não sou ninguém, talvez você não é ninguém para ninguém, mas você é alguém para Deus, aquele que é tudo em todas as coisas. Com isso basta, não precisa que outras pessoas te reconheçam e te dê uma condecoração pelo que você faz. Olha, o servo que espera uma condecoração não é servo, tem espírito de Senhor. E Senhor, só existe um no céu e na terra. E toda vez tem um descaro de falar, eu sou o servo de Jeová. Nem fala isso não. Porque o servo, quando mandam ele, ele não discute. Ele não questiona, ele só obedece. Pero chegou na porta, estava batendo na porta. Aí saiu uma moça chamada Rode. Como disse? Rode. Ah, ok. Em espanhol é diferente. Rode. Aí saiu a Rode, saiu. Aí viu que estava batendo. Falou: ah, irmãos, quem vocês acreditam que acabam de ver? Todo mundo esperando a notícia. Falou: o anjo de Pedro. Quando você é humilde, você sabe que não é ninguém sem Deus. Você nem espera que apareça teu anjo. Você sabe que é a misericórdia de Deus que te sustenta. Agora eu quero fazer uma reflexão aqui um pouquinho diferente. Sabia que as portas do impossível só Deus pode abrir. Mas as portas da confiança, da amizade, do trabalho, você é que tem que abrir. Deus abriu a porta da prisão, as três. E até a cadeia de Pedro tirou. Mas a porta da congregação, Deus não abriu. E Pedro estava batendo, desesperado. Eu não quero que ninguém me veja. Olha a diferença do servo para o Herodes. Onde estão os pastores e os obreiros? Talvez você nunca mais vá ver na vida nessa terra. Não importa. Não, esse homem não convida ele não, por favor. Tira o síndrome de Herodes da tua cabeça. Pastor, você vai levantar a mão. Mata o dragão no fogo que está no teu coração. Seja pedra, pedrecita chiquita, com uma pedrinha. Deus derrubou um gigante. Olha, agora a coisa que eu encontrei mais interessante na história de Davi com o gigante Golias, é que não colocaram um monumento em favor da pedra. Essa é a pedra que matou o gigante. Não existe. Porque a pedra, você tropeça com ela e chuta, ela vai embora. Existe ou não existe? Melhor Deus conservou a espada do Golias, mas não a pedra que matou. Porque não importa a pedra, o que importa é aquele que lançou a pedra. Tira o espírito de Herodes da tua cabeça, porque se você não mata esse dragão, ele vai matar você. Pedro não queria aparecer, não queria que ninguém visse ele mais que os seus irmãos. E a porta da irmandade, da comunhão, da relação, daquela que sustenta a vida, daquela que pode cobrir os erros, porque o amor cobre todas as falhas. No amor, nós podemos perdoar e podemos aceitar, e podemos entender que ninguém é melhor que ninguém, que todos precisamos um dos outros. Essa você que tem que abrir. E Pedro está desesperado, abre por favor. E a Rhodes está lá dentro, e alguém escutou, e tem alguém gritando, berrando lá fora. E Pedro, sou eu! Aí eu pensei que era um anjo, eu não sou anjo, eu sou servo. Então abriram para Pedro. E Pedro entrou. Olha que maravilhoso, você lê o capítulo 12 completo, você vê a maravilha que Deus faz. Pedro entrou e começou, então desabafou as suas emoções. Sabe quando você pode suspirar e respirar quando o perigo já passou? Quando já passou o perigo, ele respirou. Ele pôde descansar na mão poderosa daquele que sustentava a sua vida. Eu vou terminar, escuta aí.
Enquanto isso, no outro dia, aquele reboliço, Herodes, onde está aquele pescador? E os guardas, não sei. Você não viu? Não, não, ele estava dormindo aqui com a gente, desapareceu. Alguém veio e pegou ele aqui. Ah, como é que possível aqueles irmãozinhos lá que não tem nem espada, não tem arma? Como eles entraram aqui? Porque não é com exército, não é com espada, é com meu espírito, diz o Senhor. Desesperado. As potestades e os principados não podem entender como Deus usa as coisas mais simples da terra para destruir aquelas coisas poderosas. Eu estava na oração sendo consolado e Herodes estava afligido. E o pior é que no outro dia ele tinha um evento muito, muito importante, sabe? Que às vezes a gente tem esse dom de sentir-nos importantes, tem uma agenda muito importante, irmão, eu não posso orar não. Eu não posso fazer a missão não, porque tem outras coisas muito importantes. Ele tinha que colocar aquela roupa de gala, porque ele fez um acordo. O problema que tinha Israel na época de Herodes é que quando chovia muito, enchia o rio e desbordava, e muita gente era afetada, estava muito molestos com ele. E outro problema é que contaminava as águas, não tinha água. Ele tinha que agradar certos semi-judeus que queria fazer um pacto com ele. Por isso ele fez um evento público. E quando ele está nesse evento público, sendo louvado em vez de dar a glória a Deus. A Bíblia diz isso. Nós somos servos à glória de Deus. Sabe uma coisa muito importante? Vou terminar, eu prometo que eu vou terminar. Uma das coisas muito importantes acerca da glória de Deus é que ninguém pode ver a glória de Deus sem morrer. Jesus disse para a Marta e Maria, ó, se vocês querem ver a glória de Deus... Ah, nós queremos sim. Então, tem como eu, irmão? Deus falou a Moisés, Senhor, mostra-me a tua glória e só com isso me basta. Deus falou a Moisés, você não sabe o que está pedindo. Se você ver minha glória, você vai morrer. Então, olha, bota uma roca assim, bota um buraquinho no meio, você vai olhar pelo entreolho, eu vou passar de costas, então você vai ver só as costas da minha glória. E tem gente que não só quer ver, ele quer ter. Esse é o problema que tinha Herodes. Essas pessoas não fazem missão porque a agenda dela é mais importante. Ela não pode orar, ela não pode sair, ela não pode ajudar ninguém. Ela tem que se vestir de glória e se colocar no meio da praça, no meio de todo mundo, os holofotes para ela. E ela tem que ser louvada e que todo mundo diga, é o anjo do Senhor. Estou sendo convidado para não voltar mais, está bem, não tem problema não. Nesse momento, o dragão se encheu de... Como chama isso? E bicho, e caiu morto, expirou. E Pedro, que estava escondido no meio da oração, Pedro que estava escondido esperando a oportunidade de sair de novo para fazer o único que ele sabia fazer, que era curar os enfermos, pregar a Jesus, edificar as vidas, abençoar o povo, estava na oração. O fim da história diz assim, olha só, eu gosto muito de ler Atos 12 e desmenuzar toda a história. No mesmo instante, capítulo 12, versículo 23, pode ler comigo, por favor? Diz, no mesmo instante, feriu o anjo do Senhor. E diz, porque não deu, e disse, e comido de bichos. Olha, praise the Lord, Baruch Hashem, Deus o bendiga, Deus te abençoe. Quando você tem o dragão dentro de você, você vai ser comida de bicho. Quando você se resiste à missão, à agenda de Deus, porque é a sua mais importante, você vai ser comida de bicho. Quando você não está disposto a entrar na humildade do relacionamento espiritual e permanecer na oração, porque você quer estar no meio da multidão e ser visto por todo mundo e aplaudido, você vai ser comido de bicho. E o pior, você nunca vai ver Deus agir no teu impossível, porque você se vai converter no impossível da sua própria vida. Deus colocou uma vírgula no ponto final que Herodes colocou em Pedro. E Deus colocou um ponto final na vírgula que Herodes tinha colocado.
Mas o mais importante não é isso, não. Olha o que segue depois. O que segue depois, lê o que segue depois, isso é o importante, isso é o que me faz glorificar a Deus, porque quando os dragões da igreja caem, quando os dragões do reino morrem, quando os principados de ego, de orgulho, de vaidade, eles caem por terra, a glória de Deus se levanta no meio do seu povo, aleluia! E a Bíblia então diz, e a palavra de Deus crescia e se multiplicava. Quero que você se coloque de pé nesse momento. Deus tem um chamado para você. O teu trabalho não é fazer o teu trabalho, é fazer o trabalho dele. O trabalho dele é que você ame ele. Olha, quando você ama Deus, ele promete. Ele não te promete somente livrar da angústia. Ele promete estar com você na angústia. E depois de você suportar a angústia, se humilhar e se jogar na mão dele, ele te levanta e fala, agora eu te tiro da angústia. Aí depois disso ele fala, agora eu vou revelar o meu nome para você. Aí depois disso ele fala, olha, o dragão, a serpente e o leão, eu vou matar, não se preocupa não. Mas você vai me conhecer. Sabe, aqui tem muitas vidas. O Espírito Santo me diz que sente o ponto final na sua situação, que pensa que é o fim. Irmão, já não posso continuar. Eu me sinto amarrado, me sinto preso, me sinto sentenciado. Essa é a palavra que se usa? Sentenciado, a minha vida, eu sinto que já não tenho força para orar, não posso seguir. Eu estou igual Pedro quando estava naquela cadeia, eu queria dormir, eu não quero fazer nada, não tenho força para nada, eu não sei o que fazer. Tem gente que pensa que não é ninguém no seu momento de crise, quando as suas ansiedades ganham antes da dificuldade que ela vive. Tem gente pensando que vai morrer. Tem gente pensando, já parou, já parou. Esse negócio não é para mim não. Ó, eu vim aqui porque o pastor Rollerson me convidou, porque o pastor Newton me convidou, porque é um projeto da igreja, então eu quero colocar meus 10 pezinhos, eu quero estar aí, mas eu não sou para isso não. Ó, eu não sirvo nem para pregar, nem para orar, nem para ajudar, nem para servir. Eu só vim aqui ser um número mais nesse meio dessa conferência. Mas Deus está falando para você, você não é um número mais, você é alguém, você é o meu alguém, você é o meu filho, eu tenho ainda uma história contigo. Eu vou colocar uma vírgula no teu ponto final e falar para você, eu ainda quero usar você. Depois disso, Pedro ainda fez muito. Até o concílio da igreja ele estuvo organizando. Você vai estar aqui na próxima conferência, não como um assistente mais, talvez você vai estar aqui ajudando a organizar as missões que você vai fazer no teu trabalho, no hospital, na escola, na sua rua. Mas você tem que reconhecer hoje. Pedro estava acostumado todos os dias jogar a rede e confiar, acreditar que ia vir alguma coisa na rede dele. Eu quero que você acredite hoje que Deus vai trazer o impossível feito realidade na sua vida. Tem gente que tem sentido o ponto final aqui, ó. Como se chama isso? Pescoço? Esgoela? Como se chama? Pescoço, assim, dizendo ponto final, até o nó, assim, a minha situação, a minha empresa está quebrando, o meu casamento está quebrando, a minha fé está quebrando, o meu ministério está quebrando, eu já não sei nem o que fazer. Ai Deus, eu sinto ponto final aqui, já não sei se eu posso continuar. Tem gente que é alguém pensando que não é ninguém, pensando que não pode fazer nada para mudar as coisas. Hoje Deus vai agir em teu favor. Mas também quero falar outra palavra, e quero falar essa textualmente para aqueles que se sente que são alguém não sendo ninguém e que quer fazer tudo para ser reconhecido e para que os outros sirvam você. Cuidado, porque o teu ponto final está chegando e não vem de parte de ninguém, mas de parte de Deus. O chamado de Deus nessa noite é para você dizer, Senhor, conta comigo. Ainda que pareça que é o meu fim, hoje o Senhor pode começar a agir na minha vida. Enquanto a gente estiver orando, eu quero louvar a Deus. Eu quero que você levante suas mãos e comece a glorificar. Se você tem língua estranha, você pode falar em língua do nome de Jesus.
Mas enquanto a gente estiver orando, escuta isso. Enquanto a gente estiver orando, eu quero que aqueles que sentem que a tua vida, a tua circunstância, as tuas emoções estão falando para você que é o teu fim. Hoje o teu Deus está falando para as tuas emoções, é um novo começo. E se você sente isso, eu quero que você venha aqui na frente agora, no nome de Jesus. Você que está sentindo que é o fim, você que está pensando que o diabo vai parar com você, que a situação vai parar com você, que os teus problemas vão parar com você. Não vão parar, não! Deus vai abrir a porta de ferro. Deus vai quebrar a cadeia da tua vida. Talvez você está aqui pela primeira vez e fala: nem sou crente, eu nem sei quem é Jesus. Mas a luz da glória do Senhor vai entrar na tua escuridão nesse dia, nessa noite. Deus coloca fim no teu fim. Irmão, irmã, escuta isso, receba isso. Deus coloca fim no teu fim, e a você Deus te dá um novo começo. Os teus inimigos vão cair por terra, mas Deus vai ser glorificado na tua vida. A sua palavra será glorificada na tua vida. Eu quero que toda a igreja levante as suas mãos para dar glória a Deus. Se você não dá glória a Deus, você está correndo um risco nessa hora. Começa a glorificar. Vocês que estão aqui na frente, humilhem-se diante do Senhor. Dobre os seus joelhos e diz: Deus, eu não sei o que fazer com a minha angústia. Eu não sei o que fazer com a minha vida. Mas eu jogo ela diante do Senhor. Eu jogo ela diante de ti, Senhor. Eu não sei o que fazer com o meu casamento. Eu não sei o que fazer com a minha crise. Mas eu jogo ela diante do Senhor. E sustentas em mim. Jesus. Isso me leva mais perto de ti. Glorifica Deus, igreja. Deus está operando. E ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroas, pelas águas das fontes. Desesperado eu te busco, frenético acredito na visão da tua face. É tudo que eu preciso e te direi que vai valer a pena. Jesus, vai valer a pena. Jesus, vai valer a pena mesmo. Que vai valer a pena. Vai valer a pena. Aleluia. Vai valer a pena mesmo. Irmão, você que está aqui nessa noite, a mão do Senhor se estende sobre a sua vida. Ele coloca um novo começo na sua vida. Ele coloca um novo começo na sua vida. No nome de Jesus. Shambayakata. No nome de Jesus. Deus, faz resplandecer a tua luz. Rompe as cadeias. Rompe as portas. E leva o teu povo para esse novo começo. Nome de Jesus. Eu vou pedir que os irmãos que estão aqui na frente, eu sinto que Deus está e seguirá fazendo a obra na sua vida, mas eu vou pedir que você volte para o seu lugar, porque agora eu vou chamar os pastores e os obreiros. Todos os pastores e os obreiros, todos, dirigentes de congregações, líderes de ministérios, pastores, líderes de departamento, evangelista, missioneiro, correndo aqui na frente. Todos. E escuta aí. E você, igreja que está aí, você vai
agarrar na mão, segurar na mão do seu irmão que está do teu lado. Porque hoje algo grande Deus vai fazer nesse lugar. A igreja vai ficar aí. Olha, enquanto Pedro estava preso, escuta, pastores, porque essa é uma palavra profética para vocês. Essa cidade de Blumenau não tem que ser conhecida pelo chope, pela cerveja, nem pela cultura alemã. Tem que ser reconhecida pela glória que Deus vai colocar aqui. Mas escuta, pastores e servos do Senhor, para que Deus coloque essa glória, você tem que abrir a porta que Deus não abre, que é o teu coração, a relação, a união. E reconhecer que você não é maior que ninguém. Você é igual, você precisa do outro. Às vezes, entre a mesma igreja, a mesma congregação, está competindo um com o outro. Um quer brilhar mais que o outro. E esse é o espírito de Herodes. E hoje essa potestade tem que cair por terra. Olha, só quando Herodes morreu, a palavra cresceu e se multiplicou. Só quando aquele dragão de fogo morreu, a palavra foi prosperada. Olha para o teu amigo e teu irmão. Escuta. Escuta isso. A Bíblia fala que tem que ser amigo mais perto de um irmão. A Bíblia fala de dois irmãos que nasceram no mesmo ventre. Jacó e Esaú. E nunca foram amigos. E às vezes nós os chamamos irmãos, mas temos inimizade no coração. Isso é ter o espírito de Herodes. Porque é derramar sangue. Porque quando você fala mal do outro, você está derramando sangue. Fala em Provérbios isso. Provérbios 6. O avivamento vai começar quando nós abrimos a porta da amizade, a porta do carinho, do respeito, de acolher aquele irmão que está aflito afora e falar: pode entrar, minha casa é sua casa. Enquanto nós, pastores, estamos declarando que o Herodes que está no nosso coração vai cair por terra, vai morrer em nome de Jesus, a igreja vai tomar as mãos e orar pelos pastores da cidade. Aleluia. Toma sua mão, igreja. A igreja orava por Pedro. Sempre, sempre a igreja fala: pastora por mim. Mas naquele momento, quando Pedro se sentiu fraco e as suas emoções, depois de Jesus, depois do Espírito Santo e depois do avivamento, sabe por quê? Sabe por quê? Rabacatarimassai. Porque Deus quer falar uma coisa para nós. Você pode ter Jesus, você pode ter o Espírito Santo, você pode ter o avivamento, mas você sempre precisa se humilhar diante de Deus. Você pode orar pela igreja, mas você sempre vai precisar que a igreja ore por nós. Ore por um avivamento, igreja. Toma a mão do seu irmão que está aí. Toma a mão aí, pastores. No nome de Jesus, o principado de Herodes cai. A desunião, o orgulho. A desunião, o orgulho. A contenda, a inveja. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Senhor, perdoa-nos pela divisão, pela desunião, pelo orgulho. Senhor, tira-nos da cadeia. Tira-nos da cadeia da vaidade. Tira-nos. Corababassou. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Venha, pastor Newton. Venha um avivamento grande para a cidade de Blumenau. O Espírito Santo vai invadir essa cidade. O Espírito Santo. O Espírito Santo. E vai valer. E vai valer. Valeu, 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 valeu. Jesus, valeu a pena.
Jesus valeu a pena. Jesus valeu a pena. Mesmo. Oh. Oh. Escuta isso, pastores. Tem pastores que pensam que chegou o ponto final do seu ministério. Hoje Deus começa uma nova história contigo. Hoje Deus começa uma nova história com a tua igreja. Hoje Deus começa aí. Não é você, não, é Ele. Não somos nós, é Ele. Vamos levantar nossas mãos, toda a igreja Blumenau. Olha, nós temos que sair desse lugar e nas ruas, e nas famílias, e nos hospitais, e nas escolas. A palavra de Deus vai ser multiplicada e prosperada. Não é a nossa, é a de Deus. Levante as suas mãos hoje. Sabe o que diz o Espírito Santo? Eu vou romper as suas cadeias nessa noite. Eu vou te tirar da prisão nessa noite. Eu vou te tirar da humilhação nessa noite. Eu vou abrir a porta nessa noite. Eu vou te vestir nessa noite. Orabacatara. Jesus. Orabababassa. Com as tuas mãos levantadas. Eu quero que você agora gire para fora desse templo. Gire para lá para fora. Gire para lá para fora. Lá para fora. Todo mundo, todo mundo. Nossa missão está lá fora. A Bíblia diz que depois de que Pedro foi liberto da cárcere, da cadeia, e ele entrou a orar com os irmãos em comunhão, a igreja saiu para fora e a palavra de Deus foi multiplicada. Hoje, no nome de Jesus, declaramos que o principado de Blumenau, ele é derribado no nome de Jesus. Esse dragão em fogo que é o orgulho, a vaidade, ele é derribado no nome de Jesus. Aqui não tem nenhum grande, o grande é Ele. Nós somos pequenas pedrinhas que Deus vai usar. E eu quero que você comece a orar pela essa cidade. Comece a abençoar essa cidade. Comece a clamar ao sangue de Jesus. Comece a clamar ao Espírito Santo que traga vida, que manifeste a sua glória, o seu poder nessa cidade.